E a zona de classificação. E tem todo o clima, o ambiente, todo o pós-clássico Palmeiras e Corinthians que o torcedor conhece tão bem. Bola em jogo para você ligado na Globo. É curtir agora todo o espetáculo entre Palmeiras e Corinthians. Corinthians e Palmeiras. No primeiro erro, a saída de bola do Palmeiras. A arrancada do Corinthians com o Nilmar. O cruzamento dele de vela em cima e tira. Foi lá em cima Marcelo Matos, a bola ainda fica próxima da área do Corinthians, pega o rebote Martinez, tentou sair do Marinho, driblou, jogou na direita, Valdívia, cruzamento, Edmundo no peito, no chão, gol! Edmundo do Palmeiras! Dizem que na hora do clássico ele cresce. Linda jogada do Martinez. Preciso o cruzamento, o passe do Valdívia no peito, quando tá caindo. Repare a jogada do Martinez. O passe do Valdívia no peito e antes dela tocar no chão, ou ao mesmo tempo vai então tocando no chão. Bate firme de pé direito e manda pro fundo, gol! Edmundo, camisa 7. Ele marca o segundo gol dele no Campeonato Paulista. De volta, marcando para a festa do torcedor palmeirense. Essa é a... deixa eu ver só essa jogada do Carlão, que vai arrancando pelo time do Corinthians, tentando o empate. Fica a bola com o Francis. Aliviou parcialmente, o Carlão ainda corre. E o arremesso lateral é para a equipe do Corinthians. 1 a 0 para o Palmeiras. Palmeiras se desdobra na marcação. Corinthians tenta acertar. Olha a tabela do Nilmar com o Roger. Ainda não conseguiu jogar o jogo que precisa o Corinthians, Falcão. O Palmeiras está melhor, está equilibrado, continua sendo um jogo na briga, na bola. Quem está prevalecendo? Por exemplo, o Valdívia, que faz uma arrancada espetacular. Tentou, chegou a bola, Edmundo botou na frente, bateu para o gol, Osmar. Edmundo cruzou, Osmar estava dentro do gol praticamente. O Leão pediu impedimento, mas o gol é legal, Arnaldo? É legal. O jogador que tentou cortar o passe lá na pequena área, dava condição ao Osmar. Uma bela arrancada do Valdívia. Eu acho que é o Marcelo Matos que está dando condição para o Osmar. Quando o Marcelo Matos... nessa bolsa eu não fiquei com certeza de Marcelo, não. Acho que é o Marcelo Matos mesmo. Ele dá um carrinho para tentar cortar e aí parece dar, como disse o Arnaldo, dá a condição para o Osmar. Osmar, camisa 9. O Palmeiras faz 2 a 0 no contra-ataque. Tenta o William, evita a saída. Corte feito. Aí o Cristiano acabou de entrar no time do Palmeiras. Recebe, tá cheio de fôlego, domina. O Edmundo vai chegando pelo meio. Se aproxima também o Osmar. Cristiano faz o cruzamento para o Edmundo. Gol! Edmundo do Palmeiras! Para decidir de vez o clássico. Bola lançada pelo Wendel, arrancada do Cristiano. Ele novinho, cheio de fôlego. Edmundo não tem tanto fôlego, já com quase 80 minutos em campo, mas acompanhou. E aí valeu a presença diária, a estrela do jogador que decide. Pega de primeira, enquanto o namorado vibra, a namorada lamenta. Edmundo, camisa 7, é o segundo gol dele no clássico, o terceiro no campeonato. Ele quer ouvir a galera gritar: Edmundo, camisa 7. Palmeiras 3, Corinthians 0. Esse é o grande momento do atacante, né? Na hora que ele faz o gol e da maneira que fez o gol. A grande jogada dele antes de bater foi que ele driblou. E parece que o Marinho, ele fez que ia entrar na primeira trave. Marinho foi na primeira trave e ele vem na segunda trave, e merda também do Cristiano, que enxergou tudo isso. Não se dirigiu mais ao time. E o Caio, Ivan?
Caio está muito feliz, ficou muito empolgado, inclusive com aquela bicicleta do Cristiano. E neste momento, o árbitro José Henrique de Carvalho apita. Termina o jogo no Morumbi. 3 para o Palmeiras. Edmundo, Osmar e Edmundo.